Mas minha maior inspiração foi esse parceiro aí que eu tô. Tô meio que tá tendo uma em 30 aí. Uma briguinha na internet aí que ele toda hora me ataca. Mas tranquilo pra ele aí, ó. Pra ele Vocês fazer fé as, fé as pazes, cara. Você é louco. Vocês vão muito longe muita muita juntos, em Deus para você. Corre atrás do seu, que eu tô correndo atrás do meu. E tipo que minha maior inspiração foi ele. Sempre foi ele. Minha maior inspiração, tá ligado? Que, que eu vi acontecendo, tá ligado? A mudança de vida, sair da favela, tá ligado? Com, com um bagulho que não é mais o crime. Mas exaltando o crime, mas tipo, que não é do crime mais. Mas ah, tipo que minha maior inspiração foi ele, porque eu vi acontecendo, eu vi de perto, tá ligado? Primeiro clipe dele, eu tava. Tá ligado? Nós dois lá, ele como armado, eu armado, e eu tava lá. Então, tipo, minha maior inspiração sempre foi ele. Eu não nego, tá ligado? Isso eu nunca vou negar, porque senão é ingratidão minha, tá ligado? Senão vai ser ingratidão minha. Mesmo o cara fazendo tudo que faz comigo aí, seria ingratidão minha, mas, tipo, que minha maior inspiração é ele, tá ligado, pai? Isso é da hora. Isso mas se é ele hora, fala de que... você é porque ele gosta de você, tá ligado? Se ele fala que é, ele te gosta, gosta que eu ele me a gente só briga com quem a gente gosta, é, viu? Mas é é, é. é, a gente só briga, não, briga isso, ó. Ah, eu brigo com minha mulher toda hora. É então, normal, porque, porque você gosta dela, tá ligado? Quem você, não gosta, tipo você vira que... a cara e esquece. É difícil pra esse cara entender, tá ligado? Que eu quero seguir minha carreira sem ser espelho dele, tá ligado? É por isso que eu me afastei. Eu me afastei antes de eu começar minha carreira, tá ligado, pai? Tem uma mulher lá no morro que me abrigou, tá ligado? Na mãe Que eu chamo até de mãe hoje em dia, a mãe é loura. Porque, tipo, que eu tinha me afastado, eu decidi me afastar, tá ligado? Aí eu falei, mano, não quero seguir essa vida dessa forma não, entendeu, mano? Não nasci para ser sombra. Eu, tipo, dei o um papo reto, não nasci para ser sombra, tá ligado? Não no momento, tá tipo, também não entendeu, porque, tipo, nós era muito grudado, tá ligado? Eu e ele era muito grudado. Até na internet todo mundo fala aí, nós era muito grudado. Aí eu falei, mano, essa vida não é para mim, tá ligado, mano? Vou voltar pro morro. Eu vou voltar a viver lá e vou ajeitar minha vida da minha forma. Tá ligado? Eu não quero ficar dependendo de você pra sempre. Porque acho que se eu vivesse ali eu ia depender dele pra sempre. Falei. Eu falei, eu não quero depender de tu pra sempre, não, entendeu? É que é foda você, tipo, ficar dependendo de alguém pra fazer qualquer Pô, coisa, nós é tá, nome, ligado? tá ligado? Pra entendeu? nós é sempre. Ah, eu quero dar um rolê com a novinha, tem que depender do parceiro. Eu falei, isso aí pra mim não dá não, entendeu, mano? Vou voltar pro burro, vou viver a minha vida E vou carregar atrás dos meus Nisso eu falei, se ele, use Tô vivendo a minha vida, pá É tipo que assinou com a porra aí, tá ligado? É tipo que eu não ia assinar com ninguém, juro pra tu Meu empresário, que hoje é meu empresário, me mandou mensagem Eu ignorei ele que Foi através do... Do Todd, tá ligado? Ignorei ele, falei, mano, não quero assinar com ninguém, não não falei pro meu empresário, não. Até empresário vai ver se vai ia falar isso. filha da puta, me deixou no vácuo. Porque eu deixei ele no vácuo. Ele mandou mensagem pra mim, a Eu falei, você. Eu vou responder esse cara, esse cara. Que decoice esse cara, parceiro. <laughs> <laughs> Chegou lá no meu zap do nada. Eu falei, então, mano. Vou assinar com ninguém, não. Aí, tipo, que o parceiro falou assim pra mim. Você não confia em mim, não? Você acha que eu vou te botar em furada? Eu falei, hum. aí, tipo, testou minha fé. Tipo, eu falei, porra, velho. O parceiro falou pra mim assinar, então tá botando. Vou assinar, manda esse cara mandar o um contrato pra mim, aqui que eu vou assinar. Assinei o contrato. Aí ele de uma assinar, mas que eu assinei o contrato, o cara queria quebrar o contrato. Então eu falei, esse bagulho aí pra mim não, mano, quer quebrar o contrato. Eu falei, mano. Mas já? No menos de uma semana, ele queria quebrar o contrato dele, aí queria me envolver na briga dele, tá ligado? Isso aí nem o público sabe, tá ligado? Tô falando aqui. Aí tipo, queria quebrar o contrato dele. Eu falei, mano. Todo Isso aí pra mim é briga de cachorro grande. Isso aí é é briga de cachorro grande, entendeu? Esse bagulho é briga de cachorro grande. Seu dinheiro que eu não ganho... Não tem por que eu brigar pelo seu dinheiro, entendeu, mano? Tô correndo atrás do meu. Tá ligado? Na hora o parceiro falou pra mim. Então, suave, mano. Suave. Aí começou essa briga na internet e aí. Você viu? Eu nem botava a cara. Quando estourou a treta, mesmo não botei a cara. Eu até desativei meu Instagram. Eu falei, vou nem pronunciar nada, nada aí sumiu do Instagram, tá ligado? Aí quando eu voltei, aí já começou a se estourar a treta pro meu lado, aí que apareceu um um certo amiguinho de mídia dele aí, tá ligado? Certo amiguinho de mídia aí, apareceu no Instagram aí já falando merda de mim, que eu eu, meu, na é burro que eu não entendo nada de YouTube e de Instagram, se eu entendesse eu não tinha empresário, eu trabalhava sozinho, tá ligado? Vem falar que eu derrubei a música do cara, tá ligado? Como que eu vou derrubar a música no Spotify? Tem como, pá? Eu derrubar a música no Spotify sendo favelado? Se você é burro e favelado, tá ligado? Não tem condição, ah. tá ligado? Os caras falaram que eu derrubei a música do cara. Oxe. <laughs> tem condição isso? Mas, eu, derrubar... Mas provar muito? não provou nada. Só falar, falar da, só da boca pra só fora. Só falar lá. Se eu tirar aqui meu telefone, postar print, fudeu tudo. Fudeu, tudo. fudeu carreira dos outros. Mas eu preciso, eu pretendo ficar quieto. Esse mano aí é aquele o martelinho de ouro lá, o martelinho, né? Não, não é esse daí? Martelinho não, tá ligado? Martelinho, martelinho. não é seu parceiro. Não é meu parceiro, tipo, meu parceiro, não, tá ligado? Não é seu Mas parceiro Teve não, uma é? intriga aí. Mas tem umas treta também com esse martelinho, tem? tem, tem. Mas aí já é treta dos outros, nem né? é treta minha. Nem é nem treta sua também. Ele só fica, mas ele fala seu nome também, esse cara aí na internet. Por isso fala? que eu respondi ele, por ele Você ter falado o meu ele? nome, tá ligado? Eu respondi. Eu não vi, mas ele falou, vi, ele falou seu nome lá. Pra ele falou churro, meu cara. nome, tipo treta que é dele, tá ligado? Dele de do Dia Todd, do Todd ele me entregou meu nome. Né? Todo mundo que for Poxa. falar de Todd tem que falar meu nome. Tá ligado? Não sei porquê, aí botou meu nome, eu tive que responder, tá ligado? Tá certo. Mas a treta não é minha, não. não é a treta nem a é do Todd. É, então deixa a bicha, tô falando, deixa, deixa. Igual a bicha. Vocês são tão amigo que os caras acham que. Os cara acha que tá é ligado? igual a treta de Rafa Moreira e Todd, é de Todd e Rafa Moreira, não tem LX, tá ligado? Também não é Mas eu tava com o cara, eu também pulei pelo cara, tipo, eu tava com o cara, eu vou pular por ele, eu não vou pular pelo outro lado, tá ligado? Entendi, lógico, tava correndo com o cara. Trabalhava pro Traba, cara. Trabalhando pro cara tava ali. Aí o papagaio falou: Eu não, isso é problema seu, nem com o miojo. <laughs> ah, olá, não vi você aí. Tudo bem? Curtiu esse corte? Ó, tem a entrevista toda no canal. Tá com briga se tiver a entrevista? Tem mais um monte de corte. O importante é ter você aqui. Demorou?